sacar a arma. Vai sacar a arma. Saca a sua, que a minha eu já saquei. Já vi mesmo. Nós gostamos aqui, nós resolvemos voltar. Ah, que chique. Arrumou mais umas histórias pra nós, não? Ah, sempre tem, né? Sempre tem. Tem, né? Umas novas. Quem que tá lá com você? O Pedro? É o Pedro. E o seu irmão vai falar hoje, será? Ah, hoje eu acho que vai. Vai. Despregar a língua, né? Quem será que pregou a língua dele? Ah, eu acho que nasceu já com Nasceu com cola. Escuta, primeiro vocês vão fazer uns trabalhos aí ou primeiro ele vai conversar, você não sabe? Ah, se quiser chegar lá, agora tá quente, né? Sentamos na sombra um pouco, né? Vocês estão na hora da sesta? É, nós estamos na hora da... Do descansinho. Descansar um pouquinho. Tem uma hora boa. É. O que vocês almoçaram? Ah, eu comi sopa de arroz com feijão. Sopa de arroz com feijão? E fria, né? Você não come carne, né? É fria, eu não como carne. É, que nem eu. E tá pronto para a segunda parte do dia? Aí, né? Continua até escurecer. E a verdura, você não traz? Não bota uma verdurinha na sopa sua, não? Gosto. Gosta? Põe, sim. O que é? Cheiro verde, couve? Couve, cheiro verde, repolho. Brócolis, couve-flor. Legal. Bom, vamos lá falar com o Pedro, então. A gente precisa comer cenoura, beterraba, mas não sou chegado, não, sabe? Não? Não. Cenoura para... Pra memória e beterraba pro sangue, né? Diz, é, as pessoas falam. Mas eu acho que a gente tem que comer o que a gente tem fome também, né? E que gosta também. O corpo sabe, né? As comidas também, né? Então eu não sou de comer muita coisa doce. Eu só passo mais com coisa salgada. É. E... Isso é bom. Mas tem dia que eu sinto necessidade. De um docinho. É, aí eu tenho que chegar em casa, aperto um limão, pôr um pouquinho d'água. Ah, de açúcar, né? Ah, limão com açúcar, limonada. Come a colher de açúcar mesmo. E as batatas? E a con que você planta? Eu tive colhendo hoje. Né? Eu tive hoje colhendo na parte de manhã. Batata e a con? É. Hoje era... É docinho, né? É de tirar a con. Eu como, eu já sentia mal uns tempos aí. Tinha uma tremedeira, ficava na parte da tarde, assim, dava uma tremedeira depois do almoço. Aí eu comecei a comer a con. Fui vendo que... Descobri um remédio sem querer. Sem querer? Sem querer, fui comendo a Yacon, foi acabando aqui a tremedeira, fraqueza. Como que você faz ela, a Yacon? Ralado. Como só pedaço, que não nem rala, se fosse não. Fruta, né? É, igual uma pera. Cru. Igual uma fruta, eu acho que é o melhor jeito. Eu cozinhei e não deu certo, não. É, cozinhado acho que ah, não. Ah, por isso que eu te perguntei, porque a gente só comeu cru. É. Eu cozinhei ela, joguei até fora, que não deu. Não ficou gostoso. Não deu sabor, não. E fritinha, ficou pior. Talvez eu acho... fritinha fique bom. Será? Não tentei fazer ainda. Pode ser, né? Pode ser. Eu acho que cozinhado lava o gosto dela, que já é pouco, né? Então, ela já é um doce fraquinho, né? É. Já é pra diabético mesmo, né? É, diz que é, né? Eu tô fazendo uns exames e eu acho que o resultado até já saiu. É... Eu tô sentindo umas coisas esquisitas, aí até fui fazer uns exames, né? Pra ver o que tá no sangue, se tem diabetes, a família minha ninguém teve. Ninguém teve? Mas a vez, né? Pode... E você, você não come muito doce? Não, é difícil comer doce. É, e com essa alimentação aí tão boa, difícil, né? Legal. Bom, vamos lá no Pedro lá, né? Pode ser falta de açúcar, né? Pode ser? Pode ser hipoglicemia que fala, né? Uhum. Vai por onde? Qualquer um? Pode ir pro meio, pra cima do bambuzinho. Pra cima do bambu, né? Muito apertado, camisa. É, pra render, né? É, pra render o terreno. É rendado, né? Tem que aproveitar. Tem que aproveitar, Cuidado pra não escorregar aí, hein, gente? Tá molhado. Boa tarde, seu Pedro. Boa tarde. Pensei que você tava almoçando lá, nós passamos na Raquel. Ah, vocês passaram lá? Passamos, ela falou que tava almoçando, eu achei que você tava lá também. Ah, não, Oi. Hoje eu uso trazer o almoço aqui pra roça. Rende mais, né? Ah, rapaz. O tempo que a gente tá batendo perna, a gente tá sentado aqui descansando. Você descansa, né? Ainda mais nós desperdiçar uma sombra dessa aqui, né? Olha gostoso. E aí? Boa tarde. Hoje nós vamos conversar antes do trabalho ou, depois, ou agora? O que você acha? É, acho que a gente deve conversar depois, porque... O serviço aqui tem que ter hora, entendeu? Se deixar o sol esfriar por causa da sombra do bambuzeiro,
fica, o plástico não estica direito. Ah, né? Tá. Então vocês vão aproveitar o plástico mais mole, né? É. Então tá bom. Tá joia. Então a turma chegando aí, nós vamos registrar vocês trabalhando. Depois vai contar as histórias da vida. Tá, beleza. O seu irmão já contou muito aí. Ai, ai. Oi. Ô Pedro, mas já que nós estamos aqui, você está deitadão ainda, eu já vou começar a fazer umas perguntas. Porque eu perguntei para o Agostinho o que ele come. Ele não come carne, né? E ele falou que trouxe uma sopa de arroz com feijão. Agora você, por causa da religião, você come diferente, não? Não. Não? Não, não tem. Não tem nenhuma comida que é interditada, que não pode comer, que é proibida? Ah, que eu lembro no momento, não. Não? Não. Ah, porque eu achava que sim, quem segue a tradição judaica tem que comer comida de animal. Você come carne? Sim. Tem que ser morto de uma certa maneira, acho que pelo rabino. Vocês não seguem isso? Nem, pra dizer a verdade, nem sei o que é isso. Viu? Nem sabe? Nem sei. Eles falam comida kosher, que é uma comida especial. Não ouvi ainda essa palavra. Não? Não. Então, mas o que que... Você vive a religião judaica através do quem? Dos ensinamentos de quem? Da sua mãe que veio? De outras pessoas? Como sim, que é? É, a gente segue mais o que pai e mãe ensinou, né? Mas o seu não pai teve, também... Não teve contato com outras. Com outras? Com outras pessoas, não. Ah, mas então vocês não frequentam nenhum ritual, nada? Não. Não, não fizeram? Não. Se... Não. Ah, Alex. Na realidade, a religião que eu segui é a católica apostólica romana. Sei. Ué? Entendeu? Ah, mas então você mistura as duas. É, na verdade, religião mesmo é a católica apostólica romana. Ah, entendi. Mas aí você segue alguns costumes do judaísmo. Só costume. Ah. Só costume, religião do judaísmo não. Mas então, igual ontem, né? Que uma mulher menstruada, se entrasse aqui, arruinava a plantação, é isso? Essa é uma delas. É, essa é uma delas. Mas você pode... Bom, oi, fale. É, talvez seja só isso também que a gente tem de... Você tá brincando? E eu já fazendo uma coisa enorme na minha cabeça, já tava perguntando da onde que veio isso, da onde que você teria sido trazido pelos seus avós e tal. É, ah, isso aí pode ser dos avós, sim. Porque as mulheres, há tempos passados, diziam que se a mulher tivesse menstruada, ela não podia entrar dentro da horta. Entendeu? Sei. Se ela entrasse dentro da horta, arruinava. As plantas iam tudo... Murchava. Ia se aborrecer lá e... Entendi. E a morte, entendeu? Então, por exemplo, os seus filhos já devem ter nascido em um hospital, né? Sim. E aí você e o Agostinho, vocês nasceram de parteira? Parteira. Você lembra como que era, não? Não, eu sou o mais novo. Você é o mais novo, né? Mas nunca contaram pra você? Não. Não, não contaram também. Não, a única brincadeira que as parteiras falavam é que tinha uma árvore que tinha... Como é? Que tinha... Que nascia criança, né? Pois e, é. E até uma irmã minha falou que queria ver a árvore com as crianças gerando, né? É. Aí a parteira falou, não, mas fica embrulhadinho já desde quando começa a nascer. Não dá pra ver, não. Não. Né? Você lembra de ter perguntado, não? Não. De onde que vinha? Não. Porque as crianças, os pais falavam as coisas mais malucas, né? Que era cegonha, que era o avião que jogava, que vinha na mala da parteira. Ah, é, isso aí. Repolho. Eu ouvia falar, sim. Você ouvia falar, né? É. Uma mala que a parteira carregava. Isso, uma mala que a parteira trazia, isso mesmo. É. Muitos falavam isso aí. Eu nasci antes dele, eu lembro quando ela chegou com a mala. Você lembra? E você quis abrir a mala ou não? Ah, eu fiquei meio cismado, meio com medo, né? Falei, vai que ainda pula de lá, né? Ah, é. Oh, mas então, você, o Pedro, você nasceu nesse bairro também? Sim. Sempre viveu aqui, não? Você não fez que nem Agostinho, que você saiu para trabalhar em outro canto? Saí, mas muito pouco tempo. É. Foi só mais para refrescar a cabeça. Uhum. O que é refrescar a cabeça? É sair da rotina, né? Sair da rotina. Mas tu foi passear, né? É. Não é... Não, eu não fui passear, mas fui fazer outro tipo de serviço, né? Outro tipo de trabalho. Ah, entendi. É. Mas você foi... Coisa que não tinha nada a ver com o que eu fazia o dia a dia aqui, né? Tá.
Mas você foi porque ganhava mais lá fora? O que que foi? Por causa do que você foi? Não, na realidade, o que eu faço aqui e o que eu saí fazer lá fora, que dá para viver melhor, entendeu? Aqui dá para melhor. É, viver melhor. É. Eu saí mesmo, foi mesmo para dar uma refrescada. Espairecer um pouquinho, é. Tá certo. E você lembra quando você era criança, o que, que você fazia? Você brincava, você já ajudava a trabalhar? Porque você é dos mais novos, de repente foi mais poupado, né? Porque já tinha os irmãos mais velhos para ajudar, né? Podia até ser mais poupado, mas eu nunca gostei disso, entendeu? De ser poupado? É. É? É. Porque você é uma pessoa responsável? Não sei se sou, mas... Mas você não gosta de estar chupinhando os outros, não? Sim, com certeza. É. Então, o que, que você fazia quando era criança? Ah, gente, as brincadeiras, né? É. Brincava com... Fazia sabugo, brincava com sabugo dizendo que era vaca, entendeu? Uhum. Fazia cerca com linha, com as linhas que a mamãe fazia crochê. Uhum. Fazia as cercas, imitando a cerca de arame, né? E só as cerca de régua, que não tinha jeito de fazer as reguinhas, porque a gente não tinha ferramenta, então já colocava uma tábua mais ou menos na altura do sabugo para dizer que era a cerca da mangueira. Imitar, né? É. Então, o seu irmão falou que o seu pai e a sua mãe não deixavam vocês brincar muito com outras crianças, né? Vocês ficavam meio resguardados em casa. Sim. Então, aí vocês brincavam com quem? Brincava... Tinha três irmãos, né? Uhum. Era você, Agostinho... E um outro irmão. Uhum. Na verdade, quando eu comecei a brincar mesmo, quando eu comecei a aproximar dos brinquedos dele, diz o Agostinho que eu mais estragava os brinquedos dele, né? É, eu era novinho, então, né? Uma criança chega cambaleando, assim que aprende a andar e começa a pisar em cima dos brinquedos mais velhos, né? Vocês não ganhavam brinquedo naquela época, né? Ganhava. Ganhava? Não, ganhava do pai e da mãe, né? Mas que brinquedo que eles davam? Você lembra? Eu lembro de um presente de Natal, foi três tratores. Tratorzinho mesmo? Trator... De metal ou de madeira? Não, de plástico. De plástico já? Ah, é porque você é novo, né? Quantos anos você tem? 40? De todos, quase. Não, ele falou que ele tem... Quantos anos você falou, Agostinho? 42 você tem? Agostinho se enganou, amor. Eu acho que ele se enganou, né? Ele falou isso comigo agora há pouco, pergunte pra ele. Agostinho, você errou a sua idade, então? Ontem eu tava bem nervoso, vocês até viram, né? Eu não vi nada. Depois que você parou o vídeo, que você falou que tava nervoso, eu não percebi. Eu tava meio voando ontem. Ah. Eu errei minha idade por 10 anos, gente. É brincadeira errar 10 anos. 52 você tem? 52 anos. Ah, mas tudo bem. Então você tem cara de 52, mas quando você falou 42, eu falei, nossa, o que aconteceu com ele? Você viu que no final ia dando problema lá na frente, que aí não tava batendo as datas? Não percebi. Aí já foi. Não cabia a data. Eu falei assim, ó, gente, eu tô perdido. Até cheguei a falar. Mas hoje você já se achou? Hoje eu tô mais tranquilo. Não, mas porque a entrevista é com ele, né? Com seu irmão. Não, ontem eu não tinha dormido direito, sabe? Ah, tá. Uns animais entraram nas plantações à noite. Eu não dormia tirando, sabe? Uhum. Aí estraga as coisas também, a gente fica nervoso. Não dorme bem de noite, fica ruim mesmo. Aí eu tava meio perdido. Você perguntou, eu fiquei meio... É dois, alguma coisa dois. Alguma coisa é 52. 52. E o Pedro então tem 40 e muitos. Tem 40 e quase todos, né? Quase todos, 49 então. Agora entendi, tá? Porque você é mais novo que ele, né? É. Tá certo. Não tinha jeito de mentir, né? Senão ia dar mais jeito. Senão vocês iam... Não é mentira, é que eu tava mesmo sem... Eu tava voando. Então, você falou que brincava com os irmãos, né? E o trabalho que você, o primeiro trabalho que deram pra você fazer foi dentro de casa, fora de casa, que era? Apanhar ervilha. Apanhar ervilha. Apanhar ervilha. É uma coisa que, vamos dizer assim, a gente ia fazer, mas não via fim, sabe? Você começava a apanhar, você levantava o pé, embaixo do pé tinha mais aquele aparecia tanto, mais. E era uma coisa horrível, né? Aquilo angustiante, vamos dizer assim. Mas por quê? Porque não acabava? Ou porque você queria estar brincando e... Porque criança ele não tem concentração em trabalho, né? Tá certo. Criança... Fazer uma tarefa repetitiva, né? Eu mesmo quando brincava, a gente concentrava tanto que se a mãe não fosse atrás para chamar para almoçar ou tomar café da tarde, a gente ficava esquecia. Lá, né?
É, isso é verdade, porque eu lembro que era bem assim mesmo. E os meus filhos, é isso mesmo. E aí quando a brincadeira não dava certo, a gente parava logo de brincar. E só que tinha criança que quando não dava certo a brincadeira ia fazer arte. A gente não fazia não, porque não, senão porque... o couro comia, né? Ah, tá. Vocês tinham medo de apanhar. O negócio era bem... Mas, bem rigoroso, entendeu? Mas você chegou a apanhar, não? Cheguei. É. Cheguei. Quem que era mais bravo, o pai ou a mãe? A mãe era mais enérgica, entendeu? Mas o pai era mais bravo. Ela... sempre a vara de marmelo funcionava. E era de marmelo mesmo. Era a vara de marmelo mesmo. Aquela que em morgue subia, né? Porque às vezes a mãe tem que ser mais enérgica porque ela está perto dos filhos mais tempo do que o pai, né? Aí a paciência, certo, é um pouco menos, né? Ela que tem que ficar fiscalizando lá. Então, você falou ervilha, mas daí, você apanhava ervilha, você ganhava alguma coisa para fazer isso ou não? Dinheiro? Não, na época era só para ajudar mesmo. Para ajudar a família, né? Então, mas hoje você toma gosto pela coisa e você faz porque você gosta, né? Pois é, né? É verdade? É verdade. Eu fiz isso por, né, já vem de pai. Uhum. Mas você chegou a pensar quando criança de fazer outras coisas, Pedro? Cheguei. O que, que você imaginou que você podia ser? Uma coisa que eu pensei em ser militar. Uhum. Servir o exército, entendeu? Só que não era a praia minha. Não. Quando eu cheguei lá dentro, vi que... Você viu que não... totalmente diferente do que você tinha sonhado. As barras pesadas não me assustou, não. Não? Não. Ah. Isso aí... A gente... tava tão acostumado com a dureza que... Era pouco aquilo. A gente lá dentro... Quando saiu o primeiro pagamento, eu assustei, né? Nossa, vou ganhar pra fazer isso? Falei, cara, eu vou ganhar pra ficar à toa. Que legal. Mas como que você achava que era a militar, que não foi do jeito que você imaginou? Eu acho que o que mais tirou a minha atenção de lá foi que no ano que eu me alistei e fui pra lá... 18 anos, né? A roça tava bem... Pra nós, que tava dando muito problema. Eu tava começando, o quê? Um ano ou dois antes daquilo, né? E naquele ano tava bem ruim. Então eu pensei, acho que eu vou mesmo pro exército... Ah, entendi. Pra ver se resolvia a sua vida. E assim que eu comecei a servir, as coisas voltou a funcionar bem. Uhum. Então eu acabei me desligando de lá, entendeu? Tá. Eu tava lá, mas a cabeça tava pensando no serviço da roça. Tá, aqui melhorou, então você resolveu voltar. Não é porque lá tava terrível, então? Não, lá foi de boa. Lá era até tranquilo demais. Tá certo. Você ganhou, você lembra quanto que era? Eles davam na base de um salário mínimo? Não. Era menos, né? Acredito que... devia ser um terço do salário mínimo. Um terço tinha muito desconto, né? Ah, tá. Todas as coisas que eles davam... descontava. Quer dizer, dava não, que eles serviam a gente lá, a gente pagava, entendeu? Até um rancho que a gente fazia e não se apresentava, a gente pagava depois no final do mês. Um rancho que eu quero dizer, eles marcavam lá que a gente ia jantar e a gente não aparecia para jantar no final do mês. Ah, entendi. Era descontado, né? Tá, porque foi calculado, você que não foi, né? Tá. A farda pagava também? Pagava tudo. Pagava e, na verdade, pagava e ficou tudo lá, né? Uhum. Trouxe. Nossa. Você não pegava de volta? Nada para lembrança. Porque senão o povo vai usar aqui na rua, né? Fora de... Assim mesmo, tem muita gente que usa farda. Que usa, né? É. E você ficou um ano lá, não? No exército? Fiquei 9 meses. 9 meses. Itajubá? Fiz força pra sair na primeira baixa, entendeu? Tá certo. Porque o negócio já tava melhor pra cá, então. Era na época da batata já? Não. Ainda não. Já. Porque tava no fumo, né? Primeiro era o fumo. Não, foi meu pai, né? Ah, então confundi. Meu pai já partiu pra batata já.
Ah, o seu pai já estava na batata, tá? Então já era batata. Já era uma época que a ervilha mesmo já era um extra, entendeu? A batata era o forte. Então, nessa época, vocês ainda usavam todos os químicos, que era agrotóxico, todas as coisas? Mas muito básico, entendeu? Muito pouco. Muito básico, porque eu mesmo tive problema de intoxicação. Mas a gente mexeu com muito pouco agrotóxico, entendeu? Tá. Então, eu ia te perguntar justamente isso. Como é que você veio para os orgânicos, né? Como é que você deixou de usar esse tanto de adubo e veneno para fazer uma coisa mais limpa? A gente veio para esse lado por, vamos dizer assim, que a gente já tinha um meio caminho andado que o natural funcionava, né? E ali nos anos 90, o agrotóxico, nossa, comprava com facilidade, não precisava nem de receita, nada, né? Mas a gente trabalhou até 2002 com o convencional, né? É. E 2002 teve lá uns acidentes, aí a gente começou plantando com adubo químico e já fazendo repelente para cuidar de repelente pulgão, natural. Pulgão, lagarta, a gente fazia, usava simpatia, entendeu? E funcionava muito bem. Ah, então peraí, isso aí você vai contar. Mas antes eu quero saber uma coisa. Você falou que dos acidentes, algum aconteceu com você, né? O que foi? Sim. O uso indevido da coisa ou como que foi? Acredito que não. Eu usava moderado, entendeu? Mas, do jeito que anunciava na embalagem lá, você fazia. Eu não cheguei a intoxicar, mas eu quase perdi a vista esquerda, entendeu? Ah, sei. Porque bateu no seu olho o negócio? Acredito que sim. Vocês não trabalhavam com EPI, um equipamento de proteção? Nunca. Nunca? Nunca, porque não que a gente trabalhava com alto volume, mas a gente não tinha equipamento adequado para cuidar daquele pouco com tanta dedicação, assim, entendeu? Entendi, ia atrasar o trabalho de vocês. Se a gente fosse que é desconfortável, lá, né, o EPI. Mas vocês sabiam que precisava? Ainda não. Ainda não. Ainda não. Legal. Então, e como é que era essa história aí das simpatias? Eu gosto dessa parte aí. É, né? O que que vocês faziam lá? Pra lagarta, ali na época de... quando vai começando a brotagem, né? Vamos dizer assim, não quando tá começando a brotagem, mas acredito que é que quando gia, acaba os capinhos, né? Então falta comida. Falta comida para ela começa a atacar a lavoura. A plantação. E o que a gente fazia? A gente não tinha evitar mexer com veneno, então a gente ia e escolhia três maior do que a gente encontrava, entendeu? Maior e pegava que... da lagarta. Ah. Três lagartas. Três lagartas grandes, maior que a gente encontrava e colocava no fumeiro. No fumeiro em casa? No fumeiro em casa. Mas peraí, a lagarta é pequena, né? Ela ficava em cima do fumeiro. Não, você passava um agulho com barbante nas três lá e amarrava lá no fumeiro. Você lembra quem que ensinou isso aí, não? Não lembro quem foi que ensinou. Talvez seja meu pai, acredito que sim, entendeu? Mas não lembro assim dele chegar e falar, filho, faz assim que é o jeito que eu fazia. Porque cada um trabalhava com um tipo de plantação. Né? Trabalhou com batata, plantava milho e feijão para consumo próprio. Né? Quando eu comecei a trabalhar já profissional mesmo, comecei trabalhando com muda. Né? Então, a gente tinha que ter um cuidado especial, porque a muda, se a lagarta chegou e cortou, já era, né? Pra ela, né? Pode, aquela fase não volta, né? A couve-flor, ela não brota. Sim. Eu trabalhei 21 anos com couve-flor, isso começando em
agosto de 92 e parando em junho de 2013, entendeu? Nossa, é, tudo esse tempo. Todo esse tempo. E, então, é, o Agostinho e eu, esses dias a gente tava fazendo as conferências, né? O Pedro, tá chegando a turma aí, eu não quero atrapalhar o andamento. Vocês, daí a gente conversa depois. Sim. Você vai pegar no serviço agora, né? Eu não tinha percebido que eles chegaram lá. Boa tarde, boa tarde. Eu tava conversando já com o Pedro enquanto vocês não chegavam. Você é Pedro também, né? Sou. Raquel e... Sara. É filha também? É filha. Opa. Ela ajuda também? Ou você veio pra aparecer no filme, Sara? Ela não tá muito afim de vir, não. Falei, vamos? Vamos, né? Vai conhecer gente nova lá. É, né? Na roça, é muito bom, né? Tá certo. Bom, então eu vou ficar filmando vocês fazendo as coisas aí, depois na conversa. Ah, vai mostrar o trabalho da Sara. O que, que a Sara faz? Lá, Sarah, mostra lá pra nós. Ó, o lobinho já tá ali, Sara. O seu trabalho é arte? É. Que é isso aí? É pra ser uma arapuca? Isso aí era uma casinha que eu tinha feito. Ah, uma casinha. Então, você brinca de casinha, é isso? É, eu faço um monte de coisa com bambu. Ah, é? E as outras coisas estão na sua casa? Tá. Mas você faz peneira, faz balaio ou não? Não, brinquedo. Eu faço brinquedo. Me brincar. E isso na sua cabeça, por que que é? Algo. Você gosta de andar? É. Uhum. Igual chapéu, né? Uhum. Então tá bom. Você vai ajudar? Chapéu quentinho. Você vai ajudar a turma hoje aí, não? Uhum. Não tá com muita vontade, não, né? Então tá bom. Não queria nem vir, né? De certo tinha algum programa pra ela assistir agora, né? Sai de madrugada, né? Agosto, televisão. Pra escola. Ah, então é isso, é. Madrugada, ela sai da escola? Como? Ah, é? Às 6h30. Estuda onde, Itajubá? Delfim. Ah, 6h30 não é madrugada. 6h30, mas levanta. Tá de dia já. 5h30, tem que levantar. Ah, verdade. Acorda de madrugada, né? Então tá bom. Vocês vão fazer o que hoje de serviço, Raquel, você sabe? Agora. A gente vai colocar o molde que fala. A gente vai colocar o plástico preto ali. Ah, vai estender o plástico preto nessas três que estão faltando aqui. Vai furar o... Vai fazer o buraco pra muda sair pra cima do plástico. Ah. É. Não, então vocês estendem e depois faz o buraco. É. Com o pauzinho que já tá marcado, né? Com o pauzinho, né? Já tá marcou, com o pauzinho? É, já marcou aonde tá... Ah, já tá com o pauzinho ali. É, onde tá a muda. É, porque daí é só baixar o plástico que já fura, né? Legal. Muito inteligente. Isso é tecnologia de vocês, né? Sim. Vocês que inventaram? É. Não viram no Globo Rural, não, né? Não. Agostinho Rural. Agostinho Rural? É. Ó, rapaz, você vai ficar com o nome seu dessa técnica aí, hein? Tem que patentear ela. Então vai fazer, vai ter. O Globo Rural vai vir aqui atrás. Já veio aqui? Não, não veio não. Já teve no bairro, mas no bairro. A gente ainda não. Eles não acharam vocês, né? Já teve umas duas vezes aqui já. Ah, já? Já. Entrevistando quem? Os orgânicos? O Marinaldo e a Silmar. E a Silmar? Ela falou, ela falou. É, isso mesmo. É, teve lá. E uma casinha de novo. Esse que você está filmando é o que cuida dos... Roedor para não vir no morango. Ah, então, como é que é o nome dele? É o Sidão. Sidão. Ele apareceu. Ah, ele apareceu aqui? Aparecido, né? É o Aparecido, ah, entendi. Ele apareceu lá e a gente não queria cachorro. É. Aí ele ficou, ele insistiu. Continuou lá e a barriga dele começou a roncar. Não, aí vocês... Aí eu falei, não, vamos tratar dele e vamos ficar com ele. E ele cuida dos ratos aqui, é isso? Cuida. Ele fica aqui? Ele caça por aqui. Mas de dia, na hora que vocês estão aqui. É, à noite é fica em casa. De noite fica em casa. É. Nossa, se o rato for noturno, então... Aí faz a festa, faz, né? Faz a festa. Mas não tá fazendo, não. Mas não tá, não. Ele tá dando conta disso. Ele tá com nós há, acho que uns 2 anos. Olha que ele deixa cheiro aqui depois também. Depois que ele tá junto, não teve mais problema com o rato. É. Antes tinha uma cerca de prato na beirada. O rato não vai entrar. Agora já não tem mais. Não precisa fazer mais. Ah, vai ver que é ele que veio, né? É, do lado de lá, lá na frente, tem a cerca ainda, porque ainda não tinha o Sidão. Aí tá. Depois, do Sidão pra cá... Parou a cerca. Já não precisa fazer cerca. É do lado ali mais da mata? É lá no fundo dessa... É. Perto canteiro. Do limão lá. Tá, perto dos pés de limão ali, né? É, até já tá rasgado, porque o Sidão mesmo tá estragando. Ele, mesmo passa correndo ali, passar, né? Passar pra lá e pra cá. Tá rasgando, eu acho. Legal. Foi lá pegar o...
Esse plástico vocês compram onde? Itajubá, São Paulo? Pouso Alegre. Pouso Alegre, é lá que tem. Lá que é o centro maior, né, de produção de morango aí. Ah, é lá porque tem mais... Tudo produção. Que precisa tá em Pouso Alegre, para morango. Mas não é por causa do preço também, é porque lá tem... É o que tá mais perto para nós. É o que tá mais perto. Tem tudo tá que é de morango lá. Uns 140, 150 quilômetros. A gente fala Pouso Alegre, mas já tá na saída para Estivo. Ah. As lojas. Aí vai dar uns 140. Pouso Alegre é cidade grande, né? É. Mas nessa época todo... Tudo subiu, esse plástico mesmo dobrou o preço, né? E esse branco também. Nessa época quer dizer o quê? Muito. Depois da pandemia. Depois da pandemia, né? E assim. Outras tá subindo praticamente tudo, direto, né? Direto, né? Aí, alimento, é, tudo. Alimento. Então eu acho que isso aí deve ser preço em dólar, né? Porque o dólar subiu demais. É petróleo, né? É petróleo, o dólar, é tudo junto, é. Subiu um, sobe os outros. Aí sobe até o combustível e pronto. E como é que vocês veem a base do preço agora, já que nós estamos falando de dinheiro, Raquel? A gente deu uma pesquisada, né, na internet, o Pedro Henrique pesquisou, mas foi direto lá, né, Agostinho, onde a gente já está acostumado. Não, mas desculpa, a minha pergunta era assim, para vocês verem o preço de venda do morango. Ah, tá. É. De venda do morango. O preço de venda, aí a gente já está nesse sistema, eu já fui certificado. Mas tem que ter uma referência. Com, né? A quebra que eu tive na minha produção lá que deu errado, aí eu parei. Aí essa lavoura não é certificada agora, porque é do Pedro. Sim. Mas a gente já está nesse sistema orgânico, porque já tem uma base de preço. É que então, não saiu ainda, não. Mas vocês consultam em algum lugar que tem esse já preço? Já tem os colegas que já vendem mais ou menos. Ah, a gente então segue, vocês olham, vocês seguem aquele, eles, né? Entendi. Aquele piso. Vocês vão pelo piso, não é pelo teto. Não, é pelo piso. É pelo piso, né? Então tá bom. Vai lá então, gente. Vai jogar água. Vai passar água pra... Ah, porque aí já fica molhado, vai, né? Vai passar água pra depois pôr o plástico, tá? É, porque... Aí ele vai manter úmido. Isso, é isso que eu tô imaginando mesmo. Mas essas coisas pretinhas aqui, também sai água? Sai, é o trago ou o morango. Ah, tá. É por baixo. Depois que colocar os plásticos, aí não vai mais água por cima, é tá. Só pelo goteio. Que é bem pertinho do pé dele, né? Cada pé ali recebe duas gotas, porque tem dois furinhos. De duas cada gotas lado. Só? Não, tipo assim, vai sair dois buracos. Duas um saídas de, cada lado. De gotejamento, duas gotas. Duas gotas. Acho que eu ia morrer de sede com duas gotas. Com certeza, não ia dar nem pro começo. Pra molhar o moranguinho. É. Uma frutinha. Serviço que o Pedro mais fez é esse aí, ó. Serviço que ele mais fez na vida foi jogar água em planta desse jeito. Desse jeito? É, quando plantava couve-flor, né? Tinha que aguar. É, desse jeito, cedo e à tarde. Porque não tinha gotejamento, não. Nem aspersor. Não. Ele começou... Era desse jeito, com a mangueira preta? Todo dia, cedo e à tarde. Isso cansa, né, bicho? Eu gosto de aguar a planta, mas todo dia de obrigação já é complicado, né? A gente começava de manhã, tirava as mudas, que os canteiros eram feitos em casa, tirava as mudas e levava para a roça. Aí durante o dia a gente ia preparando, fazendo cova, preparando as terras, e chegava das 3 horas da tarde em diante, começava a plantar. Aí passava água assim nas covas, aí depois ia plantar, e quando as estrelas começavam a clarear, aí estava terminando. E quando tinha lua, às vezes vocês iam um pouquinho mais também. Ah, né? Ficamos. Eu e o Pedro, a gente trabalhou muito até 10 horas da noite, sabe? Muito. Aí quando chovia, vocês davam graças a Deus. Ah, nossa, quando começava a fazer nuvem. Oh, felicidade, né? E nós tivemos uma visão assim. Trabalhava sempre plantando na época que o povo não plantava. Ah, é? É. O pessoal das vargas plantava numa época e aí não dava preço. E nós da serra aqui, a gente pegava a época da seca. Ah, vocês iam no contra a safra. Aí sempre na contra. É. Aí quando começava... Pegava preço. Chegava agora, junho, começava a preparar a terra e fazia para plantar. Vocês adiantavam então? Adiantavam, né? Tinha que fazer muita irrigação com a mão, sim, porque plantava na época da seca para colher de outubro em diante. Mas na época da seca dá menos praga também, né? Então. É. Aí a gente começava a colher couve-flor final de outubro.
E os outros eram mais para frente. Aí o pessoal tá vendendo, um exemplo, hoje a R$1. Quando nós começava a 5. Uma couve-flor com uma cabeça. Vocês ganhavam 5 vezes mais, então. Aí nós trabalhávamos colhendo até abril. Começava, vamos dizer assim, início de novembro e até fim de abril. Colhendo e vendendo preço bom. É. Aí quando a gente ia parando, o pessoal começava a chegar com as plantações das vargens. Aí o preço ia lá embaixo, aí pegava férias. Aí você pegava férias lá, aí não? Aí ia fazer mais terra. Precisava plantar por porco a couve-flor, de repente. Não, aí já terminava, que aí a gente já plantava controlado para acabar naquele tempo. Acabar na hora ruim. É. E vocês nunca pensaram de plantar com estufa mesmo, igual vocês fazem com morango? Pensamos, eu em 2017 eu estava arrumando para plantar com estufa. Estufa grande, né? Estufa grande, só que fica caro e eu fiquei meio descapitalizado na época. É, e tem o risco também de granizo e vendaval, né? É, você fazer no primeiro ano já estragar e não ter lucro. Pois né? É. Porque o lucro vai vir a longo, médio de prazo. Dois anos em diante. Ah, de 2 anos em diante? É. No segundo ano que você vai começar a sobrar um pouquinho de dinheiro. Tá certo. Ô, Agostinho, a gente estava falando ontem, na hora que a gente estava voltando, que tinha uns baldes de cinza ali embaixo, né? De algumas linhas de morango, né? Sim. E você falou que espalha na água para ela ser o fertilizante. Ela é o potássio. É o potássio. Ela é o doce do morango, nossa, sai da cinza. Sai da cinza. Ah, o potássio que dá o doce? É, o sabor vem do potássio. Aham. Uhum. E ainda, mas como é que vocês calculam isso aí? Vocês vão jogando quanto tem meia zóia assim, não? O biodinâmico e o orgânico, né? Estão misturando os dois juntos. É, o biodinâmico é igual você fazer uma comida. Cada cozinheiro joga um tanto de sal, né? Tempero. Ah, eu gosto dessa ideia porque eu sou assim também. Então, os outros dão receita para mim, eu adapto pro meu jeito. O Pedro, ele é muito rigoroso em ele, medida. Ele peso. Quer seguir, né? É. Você já é mais doidão. Eu já sou mais doidão. É. Porque eu já contei que já matei lavoura, né? É, sei. As doideiras já saiu caro às vezes também. O acidente, ele não quis falar para não deixar com vergonha, mas o acidente foi que matou a lavoura, né? Ah, foi coisa também. Sua também. É. Ah. Eu entosquei uma vez. Eu entosquei uma vez com tomate e 2 vezes na couve-flor. Tá. Um produto perigoso lá, eu fiquei sem saber onde estava. Olha só. Fiquei pior que... Perdeu a noção. Perdi a noção das coisas. Pior que o que você ia falar? Pior que ontem, né, errando a idade. Foi, tava pior que ontem, né? Escuta, eu tô vendo que ele tá regando o morango que já tá coberto também, né? Pode fazer isso? Jogar água por cima? Pode fazer, mas ele está fazendo porque ele está jogando a de cima e está molhando a de baixo. Não é a intenção. Ah, tá. Está caindo sem querer. É, tá certo. Ele está indo por baixo ali para ele poder molhar o barranquinho ali que está mais seco. Ah, o lado seco, entendi. Pois é, a gente que rega tem que pensar em todas essas coisas, né? Às vezes a pessoa rega, ficou molhado as folhas, eles pensam que já está regado, né? Então, a terra tem que molhar, né, a terra, gente? Molhar e dois dedos. Tem dois dedos para baixo, né? É, tem que estar um. Tá certo. O tempo que a gente trabalha... Oi, fala de novo, esse tempo que vocês trabalham? O sistema que nós trabalhamos, a planta para nós é um ser vivo. Mas é lógico que então, é. Não é só para vocês, não. Tem gente que... É um mato qualquer, né? É. Você plantou, vai produzir e não tem respeito. Vida, não tem respeito. É. A gente que respeita ela como seja um companheiro no trabalho ali que está produzindo para nós. Mas a gente tem mais que ser grato, né? É. Então aqui eu não gosto que xinga perto, sei. Fala palavra feia, sabe? Uhum. Você também não gosta? Então eu não gosto que fala palavrão perto. Tá. Eu nem falo. Uhum. Que legal. Criado num regime que não podia falar palavrão. Tem 3 palavras que não pode nem falar. Então não pode falar, não vamos saber qual é, né? Não. Então vou ficar curioso para saber qual é. Deixa eu filmar os pauzinhos aqui que a gente falou deles, né? Oi. Ô Raquel, ajuda aí que senão vai derrubar a casinha da Sara aí. Ficou linda a casinha, depois olhar pra vamos lá. Olha, vamos lá filmar. Ah, tá. Porque aquela hora tava caído. É porque tinha caído tudo. Ah, tava caído.
Por isso que eu achei que era uma arapuca, né? Agora sim, parece uma casinha, né? Ah, tá pegando peça. Ah, vai pegar caixa d'água, amor. Quero ver como ela vai botar a caixa d'água aí nesse lugar, né? Ah, olha só. Ô, Sara, eu gostei muito da sua caixa d'água, sabe por quê? Porque ela não é azul. Eu não gosto daquelas caixas d'água azul no meio da roça lá. É muito joia. Legal. Você viu a entradinha aqui, amor? Vi, é pra guardar o carro, será? Pra entrar as pessoas. Ah, é, é ali, é pra entrar as pessoas, não tinha visto. É, pessoas. Tá certo. Legal. O que vocês estavam conversando aí, gente? Ah, um monte de coisa. A Raquel tava me contando daquela praguinha que você falou que deu. Que surgiu no morango, que a gente matava na mão, sabe? É uma taturaninha, tem até o nome. Uma lagartinha, é uma lagartinha. E aí a gente começou a matar, mas começou a aparecer mais. Ia no pé, na fruta, na folha. Foi em quase toda a lavoura mais nova ali. Aí a gente matava e aí tava aumentando mais. Aí mas já era no tempo que vocês não estavam usando mais agrotóxico, né? Não, é agora. É agora, recente. Recente. Aí o Pedro foi em Virgínia, atrás do agrônomo, e conseguiu comprar um produto para isso mesmo. Sim. Para combater elas. E graças a Deus tá conseguindo. E é um produto dentro da linha orgânica. Dentro da linha orgânica. Caro. Caro para burro. Resolvendo. É. Né? Resolvendo. E resolveu, que maravilha. Resolvendo. Passou uma vez e já tá combatendo ela. Tá certo. Ô Raquel, eu tava conversando justamente com o Pedro, né? Acho que dá tempo da gente conversar um pouquinho enquanto ele tá aguando, não dá? Dá. Então, como é que foi essa transição, né, que vocês resolveram largar aquela agricultura convencional e passar para os orgânicos com elementos de biodinâmica também, né? Ele falou que foi por causa de envenenamento, que teve foi intoxicação. Pela saúde mesmo, deles mesmo. Deles porque mesmo. Porque ele não se sentia muito bem quando ele mexia, né, com os produtos químicos. Mas aí um tempo ele falou, não, vou largar a mão. Pela minha saúde e por a saúde dos outros também, né? Que legal. Que principalmente a gente, né? Que a gente vai colher, a gente já colhe ali. Vocês estão que vai receber mais no fim da história, mais, né? A família inteira trabalha junto aqui. Pulveriza, manuseia. Tudo. E depois tem hora que você não tem nem coragem de consumir, né? Não, não tem. De ver aquela, você sabe? A gente aqui, a gente plantou feijão, plantou alho, plantou batata, tudo orgânico. Uhum. Batata a gente colheu, já o feijão, ó, a gente tá comendo até feijão daqui mesmo. Isso, e tudo sem nada, tudo sem nada. Tranquilo. Tudo tranquilo. Sem nada. Limpo, né? Limpo. Pode dizer. É. Então, onde é que vocês foram buscar informações para começar a fazer essa transição, né? De sair de uma coisa que vocês sabiam que dava certo, mas fazia mal para a saúde. Mas aí vocês iam para um lado que vocês desconheciam, né? É verdade, no começo não é fácil, né? Então, onde é que vocês foram buscar? Ah, a gente foi conversando, igual o Pedro mesmo tem bastante conhecido, bastante gente que mexe com isso já. Ah, que já mexia com orgânico. É, que já mexia. Só que ele sabe bem coisas que às vezes ajuda até as outras pessoas também. Por causa da experiência dele. Por causa dele. Da experiência. A experiência ajudou muito. Tá certo. Né? Que aí a gente vai na experiência, dá certo, a gente se comunica. Uhum. Com outras pessoas. Tá. É, porque ele já tinha vivência, já, né? Desde criança trabalhando na lavoura, né? Uhum. E vocês, a família de vocês se dedica exclusivamente a isso aqui ou vocês têm outra atividade? Ah, eu faço faxina, faço crochê. Ah, é? É, e gosto muito de fazer crochê, de trabalho aqui no bairro mesmo, de faxina. Sei. Ajudo eles, não muito, mas o pouco que eu tenho eu ajudo, né? Colher, ajudo na limpeza, igual vamos pegar feio ali no... Daqui uns dias na limpeza. Você vem na hora que precisa de mão de obra, então. É. E você gosta ou não? Gosto. Sempre trabalhei na roça. É. Plantar batata, plantar feijão, milho. Você é nascida na roça? Nascida na roça. Que, nesse bairro mesmo também? Não. Eu nasci, praticamente morei por aqui mesmo. Morei no condomínio lá, pra cima do condomínio. Quando era criança, vim lá pra entrar pra na cima, escola. Né? Tem uma fazenda, o que que tava fazendo lá em cima mesmo que ia fazer? Aquela fazenda que o cara... Deu pra trás? Oliveira. Ah, Oliveira. Oliveira. Foi lá naquela fazenda, não? Foi lá, né, Agostinho? Na Oliveira, né? Foi lá, sim. Ele tem ouvido JB. É, JB, isso aí. É.
até o dono, que era o dono na época, até morreu já, sabe? Uhum. Ele já morreu, é uma pessoa muito boa, que trabalha muito tempo. Uhum. Aí a gente veio para mim entrar na escola, para cá. Ah, aí morei na casa de pau a pique. Meu lá pai, em cima? Aqui no bairro. Aqui no bairro. É. Ah, porque vocês desceram de lá. De cima, lá de vocês tinham moradia do patrão. Tinha. Tá. A gente comprou um pedaço, construiu uma casa de pau a pique e morava. Uhum. Nós cinco, nós irmãos e meu pai com a minha mãe, sete. Já sete era pessoas. De eucalipto, esteio? Já não? Era. Já era eucalipto. Já. Cortado na motosserra. Isso. Fincou no chão. Fincou no chão e moramos. Nossa, né? Adorava. Uhum. Aí depois a gente vai, com o tempo a gente vai melhorando, vai... Aí foi preciso, né, demanchar, porque tava Foi construído com madeira que não era adequada, então. Era bambu. Bambu? É bambu, na época. De certo, colheu bambu fora de época também, pode ser, né? Aí a gente começou a construir. Construir outra casa, né, de tijolo. Aí foi de tijolo. Aí foi melhorando. Aham. Uhum. E essa coisa do biodinâmico, você chegou a participar desses cursos, alguma coisa? Não. Pedro, é sempre o Pedro que vai atrás. É sempre o Pedro. O Pedro, e ele faz questão do Pedro Henrique. Que é o meu filho que está aqui, que pra ele aprender. Fala assim, ele fala, ó, Pedro Henrique, você é mais novo, você guarda mais as coisas. E é bom ele. É bom, aprender, e ele, né? Interessa, né? Ele gosta? Isso, gosta. Quantos anos ele está? Ele está com 18. E ele está com a intenção de continuar o trabalho de vocês? Ah, eu até torço para ele fazer uma faculdade, né? Porque hoje, né, precisa ter um estudo. Você acha mesmo? Maior, vocês mas... têm terra. Eu não sei, vocês têm terra? Tem. Vocês têm um trabalho para ele aqui. Você quer que ele faça faculdade? Você tem certeza? Mas até para ajudar, que quer, né? Depende até para ajudar a gente, né? É? Para ajudar mais a gente em alguma coisa. Ah, na informação? Na informação, procurar um... Mas eu acho que ele não vai, não. Ele vai ficar... Eu acho que ele é... Eu acho que eu vou falar... Eu acho que ele é inteligente, viu? De ficar aqui. Não, mas de ficar aqui, Ah, tá. Porque ele vai esperar 4, 5 anos para talvez começar a ganhar alguma coisa. Quando ele chega lá, já não tem mais o mercado de trabalho que ele pensou que verdade. Era. Verdade. Está acontecendo muito isso. Só se ele fosse queriam ser um cientista, estudioso, aí era outra história, né? Mas por causa de trabalho, o trabalho está aqui. O trabalho está aqui, verdade. E eu acho que aqui vai ter cada vez mais trabalho. Com o turismo, né? Que o bairro tá crescendo e tal. Tá. E tem todo tipo de trabalho, desde construção, agricultura, se ele quiser continuar, ou turismo, né? Adriana não gosta muito que eu falo isso, né, mano? Eu adoro estudo, eu acho que estudo é sempre importante, mas eu acho também que o mais importante é o que a pessoa gosta. Se ele gosta daqui, isso, a informação hoje em dia você pega pela internet, faz cursos pela internet e vai colocando em prática direto, né? Eu não sou radical, não. Ah, que bom. Eu acho que a pessoa tem que realizar seu sonho. Eu gosto do estudo, mas cada pessoa tem um caminho. E vai que faz faculdade e não consegue, né? Igual ele mesmo falou, né? E hoje está difícil. Se ele não conseguir entrar numa, como fala, pública, né? Não. Vai ter que pagar, vai investir. Aí quando você investe dinheiro, aí que você não vai querer sair, porque você vai querer fazer valer. E às vezes você vai fazer contra a sua vontade só porque já pagou, né? Quando é o sonho de cada um. Quando é o sonho de cada um não tem preço. É isso aí. A gente tem que lutar para conquistar. Tem que lutar. Né? Mas se o sonho dele já está aqui... É isso aí. Né? Já está vivendo o desejo dele? Isso. Não tem razão, não, né? Não tem porquê, né? Amor, ela quando tinha 11 anos, ela e a irmã cantavam. Cantavam juntos. E hoje não canta mais? Hoje não. Hoje eu casamos, né? Minha irmã casou, tá morando em Delfim e eu... Moro aqui. Vocês cantavam juntas? Cantava nos barzinhos. Ah, mas quem tocava? A gente até não sabia cantar direito, mas os povos pediam, a gente cantava. E o povo gostava. Gostava. E quem tocava viola ou violão? Ah, sempre tinha um lá, sabe? Ah, não era vocês? No barzinho. Ah. Não era, não. Eu acho que até o Pedro chegou a tocar, porque a gente não namorava, a gente até... O seu Pedro, marido? Ah, ele toca também? Nossa, ele toca até sanfona, violão... Gente, ele e o Bruno, filho, né, canta, amor. Né? Ele e o Bruno canta. É que falaram tanta gente que toca, e a sua nora também toca, né? Então eu fiquei tudo confuso. Quem que toca, quem que não toca. Amor, olha que bonito. É. Tocava o Pedro com o filho, né? O filho dela com o marido dela. E aí o filho, nesses encontros de viola, conheceu uma moça. E essa moça cantava ela e o pai. Nossa, olha só.
hoje eles estão juntos, casaram, né, e cantam juntos. Veio a pandemia, não teve oportunidade ainda de cantar os quatro, né? Os dois pais e o casal. E será que a gente não consegue? É Bruno, né, o nome dele? É Bruno. O pensou Bruno. Que lindos. Bruno e Rita e Rita. Pedro. Mas ela é de Areias, a família dela é de Areias? De Areias. Seu pai e a mãe moram lá em Areias. De Areias. Que ia ser bonito de juntar, eles né? Não vêm aqui no fim de semana, não? Olha, vamos ver se... Se eles vierem, avisa nós. Se vier, a gente chama ele. Chama. O pai, teu pai adora. O Pedro gosta. E ele também gosta, né? Vai fazer um show, né? Já pensou os dois legal. Pais e os filhos cantando? É, mas muito se o Pedro bom. Quiser tocar, porque o Agostinho falou que tem composição do Pedro, né? Tem. Se quiser tocar, só para botar já no vídeo também. Já foi na rádio em Itajubá, eles já cantaram. No YouTube mesmo? Tem. No YouTube tem? Os dois, o Pedro e o Bruno. O Pedro e Bruno. Mas encontra como Pedro e Bruno no YouTube? Como que eu vou encontrar? Pedro Emílio e Bruno Carvalho. Pedro Emílio e Bruno Carvalho. Então tá bom. Pedro Emílio e Bruno Carvalho. Só procurar lá que acha? Vão encontrar para vocês verem a música feita pelo Bruno. Pedro Emílio e Bruno Carvalho. Isso. Legal. Muito legal, né? Beleza. Vai voltar agora lá? É o plástico? Deu Pedro Henrique. Ah, precisa dele também? Acho que ele foi lá. Foi buscar. Ele tava aguando o morango pelo gotejo, né? Agora ele largou, que a hora ele largou para ele almoçar, né, Gustavo? E aí ele voltou, de certo, e foi lá dar uma olhada na água. Ele que é o responsável? Responsável pela irrigação. Agora ficou mais fácil, né? Tem gotejamento, né? É. É isso aí. Agostinho, é um investimento isso aí, né? Esse tanto de plástico aí que tem que estender, né? É, mas sem quebrar ovo você não faz omelete, né? Então não tem como fugir, né? Tá, mas é uma grana que não é pouca, né? Pra investir. Não é pouca e você tem que ter coragem. O agricultor é o homem mais fé tem, né? Ele, fé, eu acredito. Ele gasta o dinheiro e põe na terra esperando. Esperando que vai dar retorno. Que vai dar retorno. Confiando que o tempo vai ajudar, esperando que Deus São Pedro. Ajuda. É. E a gente mesmo partiu para verdura de couve-flor na época, em 92, porque a gente plantou muita batata e colheu e com empréstimo no banco. É. E chegou, colheu a batata, depois está no depósito, ela estava apodrecendo e não tinha para quem vender. Nossa. Não tinha consumo, não isso tinha. Isso que é doido, né, cara? Não tinha preço. É. A gente perdeu depois de colhido. Aí ficamos sem a pé e devendo tudo. Isso foi quando? Isso já foi mais 99. Ah, 99, faz tempo. É porque agora eu fui Maria da Fé, tá cheio daquelas fábricas que faz batata frita congelada, faz batata chips, né? Uhum. Tem muitas em Maria da Fé, né? Suprema, não tinha isso aí, né? Batata Suprema, né? Que é famosa no Brasil já. Ah, é a de marca, Maria né? da Fé. Tá certo. Então, naquela época que você falou que perdeu as batatas, não tinha isso ainda, né? Não tinha, mas mesmo que tivesse, a gente era doidão, não tinha planejamento, plantava muito. Ah! Queria fazer dinheiro. Achava que a quantidade que ia resolver, né? Aí plantava bastante e acabava não conseguindo vender. Tá. Aí ficamos devendo, partindo para verdura e a verdura pagou as contas que a batata deixou, a dívida. Porque a verdura o giro é mais rápido, né? É, e pouco investimento, que nem você está falando. Aqui investe bastante dinheiro nesses pratos. É. E a verdura não, era. A gente mesmo fazia o canteiro, comprava uma lata de 100 gramas, dava 10 mil mudas, 15 mil mudas. Vocês faziam as mudas? Nós mesmo fazíamos. Mas e como é que vocês faziam a muda? Vocês compravam o tubetezinho, não? Não, nós fazíamos na terra mesmo. Na terra? Na terra. Ah, você semeava meio a lanço, assim, ou numa... Fazia tipo essa leira que tá aqui, esse canteiro, aí fazia uns risquinhos de 20 centímetros e jogava um punhadinho de semente, cobria, moiando cedo à tarde, ela crescia. Mas depois vocês raleavam? Com 40 dias, né, começava a tirar as mais fortes, tipo raleando, né? Tirando as mais fortinhas e plantando. E plantando em outro Cada canteiro plantava em 4 semanas. Tá. Era o esquema nosso era esse, era 1.200 couve-flor por semana. Aí foi o que já chegou o planejamento. Aí que vocês pensaram que tinha que começar a planejar para não se dar mal no fim. Vende 1.000 cabeças por semana, 1.000 couve-flor, vamos plantar 1.200, que tem as lagartas que comem umas. É, para os bichos um pouco. Tem outras que não cresce direito, sai feia, né? É. Então vamos plantar 1.200 para tirar 1.000. Aí tirava 1.100, tirava 900, outro mês tirava, outra semana conseguia as 1.200, né? Que legal. Então... Começou o planejamento. Aí
Era assim, 4 mil muda, 4.800 por mês. Você estava falando que o rato não está pegando mais aqui agora? Não. Não. Porque eu ia perguntar se ele não rói, porque ele gosta de roer esses canos pretos também, né? Eu já vi rato roer isso aí. É, ele corta essas mangueirinhas mesmo aqui, ele faz furo e dá um estrago danado, porque aí você vai fazer irrigação. Você não sabe nem onde tá, né? Tem um furo aí, não enche as mangueiras, não dá pressão pra goteira. É, porque tá com o plástico preto em cima, você não sabe aonde que tá o problema, então, né? Então, o Pedro Henrique cuida da irrigação, toda hora que ele abre um registro, ele corre as leiras para ver se não houve um barulho. Ah, tá. Todo dia isso. Toda vez. Dia. Ou se não, um vazamento maior ali naquele lugar, né? Então, o Pedro, o pai dele, fala assim que ele fica enrolando no serviço, demora para fazer. Esse que é o enrolamento dele. Fica enrolando, mas ele não vê que ele corre o tempo todo, sabe? Entendi. É, tem que olhar, né? Porque senão é serviço perdido. Ele né? abre esse registro que tem aqui. Ali é um registro. Ali tem um, é. Ele abre aqui, ele tem que correr lá na frente, que vai ter um furo lá, né? Aí perde o trabalho, então aí tem que correr lá e já correr aqui, tá sempre correndo. Até que às vezes a gente compra um morango, as pessoas falam, nossa, o morango tá caro, mas não tem ideia do trabalho que é. Não, qualquer coisa que é da roça, é muito dá trabalhoso. Muito trabalho. E não só o trabalho, é o risco que você tá correndo, porque você pode perder, com uma chuva de granizo, acabou, né? Já era. Então, é que eu já falei, né, que agora mudou muito o clima. Até tive conversão com um primo, terça ou segunda-feira, ele falou pra mim que aqui tá muito mudado. Mudado pra melhor ou pra pior? Mudou pra melhor no que diz sentido da produção agrícola. Que não tem mais chuva de granizo e não tem mais geada forte. Tá. Que eu já cheguei a falar, né, que aqui meus parentes antigos, teve gente que foi até embora, porque perdia falou. Lavoura com chuva de pedra. Outra vez era com geada. Aí desistiu. Desistiu de ficar aqui. Mas o ano passado deu uma geada brava. Deu. Depois de muitos anos, né? Eu com 50 anos nunca tinha visto. É, eu também nunca tinha visto aquela geada. E deu repetido, mais de um dia, né? Eu acho que foi uns 3 dias, uma semana. 3 dias. Tá. Foi os piores. É. Aí acabou. Em Brasópolis acabou com árvore até. Laranjeira. Bananeira, então, nem se fala, né? Aqui acabou com árvore também, não? Então, o ano passado, não. Não. Mas diz que em 79, quando eu tinha uns 10 anos, deu um que matou eucalipto. Matou eucalipto, eu acredito, viu? Mas eu não cheguei a lembrar, porque eu tinha 10 anos e ficava, levantava mais tarde, né? Não via. Você não via o estrago, né? Apesar de estudar lá na cidade, eu ia a pé, né? 7 quilômetros todo dia. Ah, você ia a pé? Levantava às 5. 7 de ida e volta? Ou não, 7 para ir e 7 para voltar? 7 para ir e 7 para voltar. Hoje aí no bairro tem um padeiro que faz entrega aí na quarta e acho que é na quinta e no domingo ele entrega pão. Ele era grandão e eu era pequenininho. Era vários crianças. Ia junto. Fazendo arte pro caminho. Ele pegava a brusa dele, fazia uma alça nela, né? Mandava eu segurar e vinha arrastando eu, quando eu aguentava andar, arrastava. Sabe? Olha só. Então sempre quando eu vejo ele vendendo os pão, eu lembro. Esse, lembra. Tem que comprar pão, dei pra ajudar ele, que ele ajuda me ajudava. Que ele ajudou também, né? Oh, meu Deus. É. Bom, acho que ele vem vindo ali pra desenrolar, né? Ah, o negócio preto, né, plástico. Aqueles dois conheceram na lavoura. Eles casaram, conheceram. Esses dois aí? É, parentes, só que começaram a namorar no meio da lavoura de batata e estão juntos aí há mais de, acho que uns 25 anos já. Poxa vida. A batata os uniu. A batata uniu-los. Uniu o casal. É. Será que é 22, Sara? 22 anos de casado? Acho que é 22. É julho, né? É julho que casaram. Julho de 90 e... Pergunta difícil, hein? É. Mulher sabe mais que homem. Vai fazer 23. Ai, Sara, ó. Sara tá certa. Sara acertou. Ah, isso aí eu quero que você fale de novo, Agostinho, que eu tava filmando lá. Fala, repete. Você consegue repetir, não? Então, quando a gente era mais novo, era só correria. No convencional, né? Chegava um visitante, um amigo, às vezes, ia na roça, a gente não parava pra dar atenção. Tinha que estar trabalhando, porque tinha horário, né? Hoje, a gente, não sei se é a idade, mas mudou muito. Hoje, para nós, quando chegam as pessoas que nem vocês, é uma honra para nós parar e conversar. E
e aproveitar aquele momento, né? Que bom. Mas tem uma coisa que eu vou falar assim, tá mais, tem mais tecnologia aqui, né? A irrigação, né? Vocês estão mais tranquilos. Ou você tá parando, como que é? Eu não entendi essa história aí. Parando aqui, que né, a gente tá conversando. É. Nós era pra estar pondo o prazo lá já. Não, mas não, mas... tá pondo porque não, eu sou não, eu que é tô atrasando. Nós, pra nós prosear um pouco. Vocês querem prosear, amor, dá atenção. Tá, vocês querem prosear. É, é. Eu já conversei com o Cristiano, né, vamos fazer de tudo pra trazer vocês dois pra cá. Ai, mais gente. Mais um? Ixi. Tá perdido. O Pedro Henrique, ele é muito observador. Ontem ele viu vocês de longe chegando. Ele falou pra mim, nossa, quando eu vi chegando, pareciam umas pessoas. Quando eu fui lá perto, eram outras pessoas, pessoas boas. Você vê, o cara tem 18 anos, ai, né? Já tá bom. Vendo isso. Que bom, a gente fica feliz de ter essa recepção gostosa de vocês. É, eu e o Bruno, a gente tem uma... Nós dois temos um... Sei lá, um certo sexto sentido. Um sexto sentido, é. Que as pessoas, quando chegam perto de nós, né, já sabem se dá pra, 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 se abrir pra lidar ou não. Junto ou é. Se não dá. Sabe? Se tem que repelir, né? Ou se pode atrair. Então, você vê o Pedro, você vê ele com a cara ruim, é um cara mais fechado. O seu irmão, né? É, mas ele não tem essa discernimento, né? Não sei se é sensibilidade que eu sensibilidade. E o Bruno temos. As pessoas chegam. O Pedro começa a conversar e coisa e tal, e vai na conversa, eu e o Bruno falam, Pedro, ó, afasta um pouco isso aí, você tá enganado. É. Aí no final já teve várias pessoas que confirmou. A gente confirmou que tava certo, sabe? Que legal. Eu sei como é que é, a gente é assim também. A gente também é assim. A gente sabe rapidinho. É. Então eu acho que eu acho que é o tipo nosso e o que nós faz na vida. Que acaba nós tendo esse poder, né? Eu acho que isso aí é dom. É o dom, né? Poder eu acho que só... Já vem com a gente isso. A gente desenvolve ou não, né? Também. Uhum. Mas a gente tem também. Bom, e aí? Vocês estão esperando o Bruno? Eu não entendi. Não, o Pedro Henrique. O Pedro já raptou o Cristiano? Não, o Pedro Henrique. Ah, tá esperando o Pedro Henrique. Acho que foi lá na... Na caixa d'água, ele tá fazendo a irrigação no morango mais velho ali. No morango mais velho. O morango fica quantos anos produzindo um pé de morango, Agostinho? A gente já colheu um ano. Plantou e ficou colhendo um ano. Durante um ano todinho? Durante um ano. Ele não para de dar, então? Não. Ele, mas dá, ele... Ele dá uns... Uns altos e baixos. Uns altos e baixos, mas fica um ano. É. Plantei ele. 3 meses comecei a colher. Aí ele fica mais 8 meses produzindo, uhum. Entendeu? Quanto um ano, junho a junho, janeiro a janeiro. Mas a época que dá mais é agora, não é? Maio, junho, julho, não é não? No nosso sistema aqui é normal direto. É normal direto? É porque o sistema natural, não tem aceleração química para produzir muito, então ele está seguindo a natureza, né? Ele vai sempre firme. Não é bem natureza, porque vocês molham e vocês cobrem, né? É, a única coisa que não é faz chover sem ter... Vocês faz chover sem ter chuva, é. Mas eu acho que aqui, por causa do clima, não ser tão quente, né? E eu acho que ele dá mais, será que é isso, não? Porque Atibaia, né, Pouso Alegre, é tudo clima mais ameno, então, né? Então, mas o Pouso Alegre, eu tenho muito amigo que produz morango convencional, Não posso falar mal, né? Mas lá os produtos que aplica acelera a produção, esgota o pé. Ah, tá certo. Aí ele morre mais logo, aí é 6 meses quando muito. Isso é sabido ou é você que está deduzindo que acelera e aí... Eu estou deduzindo. Você está deduzindo. Mas eu tenho 99,9% de certeza que é isso. É porque é a sua observação, né? Você observa isso acontecer. É, eu já tive... Os cursos que eu já saí fazer fora, eu tive em fazendas que produz leite, vamos dizer, forçado, né? Como que diz, hoje é indústria, né? Indústria de leite. Isso, é a indústria do leite. As vacas é uma máquina. Sim. Eu vi o aceleramento. A vaca morre mais cedo. Então, aí um administrador de uma fazenda me falou que uma vaca de 6 anos, ela parece uma de 15 que nós temos aqui. Já na aparência. Já mesmo. Na aparência e na produção. Nossa, que judiação. E já tá para morrer, porque
Eu frequentei a fazenda lá e a vaca dava 52 quilos de leite num dia. Gente, isso não existe, isso é artificial total. Então, lá eu via isso. É. Em 3 vezes que tirava, de 8 em 8 horas. Né, 3 vezes? 3 vezes por dia. A vaca dormia, coitada? Nossa senhora. Ah, ela tinha que comer, dar leite, deitar e levantar e dar leite. Nossa senhora. Aí ia no remédio. Aí ela morria mais logo, 6 anos. É uma vaca velha, de 15 anos. Que já, de certo, já ia pro abate, né? Já ia pro abate. Para aquelas carnes duras que a gente come lá. É. Cheia de produto, né? Uhum. Com certeza. Ah, tem hora que a vaca não queria dar o leite e aplicava um remédio direto numa veia que ela tem na barriga, perto do úbere. Aquela ocitocina, aquele negócio? É, eu nem cheguei perto, sabe, para ver que nome que era. É. Mas fazia descer o leite na hora. Na hora. É. Ai, até o fazendeiro lá, ele é muito famoso. Ele falou para mim, levou para a fazenda e falou assim, você pode ficar à vontade, deixou eu ficar na sede da casa, sabe? Graças a Deus ele confiou em mim, fiquei na sede da casa. Ele morava em Campina, mora em Campina, e eu ficava na fazenda, dormindo dentro da sede dele lá. E você foi lá fazer o estágio, um curso? É, curso e estágio mesmo, né? É. Na agricultura. No, aí só que eu ficava lá onde tirava leite, eu via tudo, né? Aí falava assim para mim, você pode ficar à vontade, tem cerveja, tem suco, tem refrigerante. E eu não tomava nada disso, né? Falei, por mim, pode ficar aí. E falou assim, você pode tomar leite. Falei, pô, é uma coisa para saber que eu não vou tomar uma gota. Eu não tomo leite, ainda mais nessa você química. Leite. Você falou para ele, ainda mais nessa química. Ainda mais nessa química. E aí, a cara dele que ele fez nessa hora? Ele é gente muito boa. Ele, ele entendeu, deu entendia, razão. Entendia, né? É. Ele quer saber do lucro dele. E é. Ele sabe o que ele está fazendo. Quem, não quer saber quem vai tomar o leite, né? E então aí ele falou um dia pra mim, nós tava na. Eu tava fazendo preparação planta feijão. Aí não tava chovendo, foi em 2014, deu uma seca muito grande no Brasil inteiro, né? Quase, né? Uhum. Aí na região tava muito seco. E não deu pra plantar o feijão. Depois da terra prontinha, não choveu, não plantou. Aí falou assim pra mim, vamos aprender a fazer ordenha. Vamos fazer ordenha e tirar o leite, né? Falei, pô, eu já tô sabendo fazer um punhado de coisa, não, isso aí não é da minha vontade, não quero fazer, não, senhor, me desculpe, mas ordenha, não. Gente, leite envenenado, acho que é uma das coisas mais cruéis, porque é um dos alimentos básicos da criancinha, né, do bebê. Só valoriza o leite, do né? neném, né, da criança novinha, é um dos alimentos básicos, né, as mães quando não têm leite no peito vão dar leite de vaca para a criança amamentar, então é terrível isso, né. É muito triste. Eu acho que está acabando atacando o ser humano na raiz. Na, né? raiz. Na raiz. Está tirando nossa base, né? É. E criança mesmo, bebê recém-nascido, não pode voltar a falar de morango. Bebê recém-nascido não pode comer morango convencional. Só pode acho comer que ninguém organo. Devia poder. Quantidade de veneno. Mas o bebê pode passar muito mal, você o tá bebê, falando. O que tem no produto convencional, no morango, o bebê é um veneno para ele. Aí a gente só cuida dele para. Bom, acho que chegou, né? Tá todo mundo aí agora, né? Ainda bem que eu comecei a perguntar antes. Vou ficar esperando estender o plástico, né? É. Como um pouquinho romeno para mim também. Vou cair aqui. E aí, Cris, você vai ajudar também? Quero fazer errado aí, né? Melhor olhar primeiro. Ô, gente, eu vi que vocês têm serviço aí para mais de hora, né? É. Ainda bem que eu conversei antes com vocês. Mas então, eu vou fazer o seguinte, eu vou agradecer vocês. E aí, se já tem um vídeo legal aqui, se a gente quiser, puder conversar depois, para quando reunir o Bruno e... Como é que ela chama, a menina? Rita. E a Rita. Aí a gente continua. Conta mais a história. A Raquel também não falou nada, né? Fala pouco, né? É, mas a gente continua outro dia, porque a gente tem uma filmagem agora que a gente tem que ir lá em Delfim. Nós vai ver uma mulher que faz um pavio com aquele barbasco, pavio de lamparina. Vocês já viram fazer isso? Não. Então nós vai atrás dela lá. Eu cresci com lamparina.
É, mas eu nunca tinha visto de fazer pavio com barbasco verde, com a folha do barbasco verde, você acredita? Eu fazia dever sempre à noite ou madrugada com lamparina. É. Queimava sempre o tupete queimado de lamparina. Nariz, né? Nariz. Sim, é, ficar preto também. De... Tá certo. Gente, então obrigado, bom serviço pra vocês. Obrigado. Obrigado. Obrigado, nós. Até a próxima, que eu acho que a gente não terminou ainda, né? Por enquanto, vamos dizendo satisfação de vocês estarem vindo aí. Oi? Uma satisfação para nós recebê-los. Para nós também. Vocês abrirem o trabalho de vocês, compartilhar um pouquinho da vida. Chique, muito legal.